Ih, aí acabou, né? Vai, Ed. Ah, se der. Tá fraco. R$8,00, é sujo. Já chega até passar por cima da outra. Aqui é o rapaz que salvou a menina, pulou no fundo da lagoa. E salvou aquela menina que tá ali. Herói, tá? Parabéns. Aproximadamente 10 quilômetros. Ali a Eliane, a Sofia. Aí, ó. A Sofia que não esquece o dente. Fica só pra... Federais. Vamos orar para Deus nos abençoar. Vamos orar.